Meu nome é Mário José Calista, né? A minha história de boi já é tradição, né? Eu, minha família, a gente sempre brincou nos festivais, nas ruas, e a gente tem essa cultura, né? E o boi bumbá mina de ouro surgiu através de mim, o Sérgio Miquiles, outro amigo aí que vai chegar daqui a pouco, e porque a gente brincava nos outros bois, né? Então, ele sabia cantar, eu sabia apresentar. Então, surgiu a ideia. Sérgio, tu sabe cantar, eu sei apresentar, vamos fundar um nosso boi para a gente participar na. Ah, foi aí que surgiu a ideia do Boi Bumbá Mina de Ouro, né? E desde 2001 a gente está lá nessa cultura, né? E aí envolveu a família também. E nós estamos aí juntos, trabalhando esses tempos todos. Comecei a brincar boi, eu não me lembro da idade não, mas eu acho que de 10 anos para lá já comecei a me envolver no festivais, também no carnaval, então dentro da cultura desde pequeno. A gente brincava todos nós no boi bumbá garantido, né? Antigo garantido, ele surgiu aqui em Taquatiara. E a partir dessa data aí, desde criança, a gente brincava lá. Aí mudou o nome, agora é Coração Vermelho, por causa do boi do Parintins. Aí ficou Coração Vermelho. E como eu falei, junto, a gente brincando junto, eu, meu amigo Sérgio Miquilha, ele cantava, eu apresentava, aí surgiu a ideia. Sérgio, tu sabe cantar, eu sei apresentar, vamos surgir o nosso boi. Aí surgiu o Boi Bumbá Mina de Ouro. Por quê? O Sérgio, ele andava na rua brincando, cantando no Boi Bumbá Mina de Ouro, que era antigo daqui de Taquatiara, entendeu? Quem surgiu aí o Boi Bumbá Mina de Ouro foi o seu Fernando, é muito, surgiu Mina de Ouro. E a gente tá com Mina de Ouro aqui, é o boi mirinha, de criança. Então, entendeu? É na faixa etária de 7 a 15 anos. Então, boi bumbá Mina de Ouro da colônia é boi bumbá mirim, né? E tiramos o nome do boi bumbá adulto, que era fundado pelo seu Fernando. Dizem os mais antigos que esses dois bois surgiu aqui, o nome é a origem daqui taquatiarense, eles levaram para lá. Segundo a minha mãe falava que o boi lá, o nome era boi galã, o nome do boi garantido galante, entendeu? Depois que surgiu, mudaram lá Parintins. Então a minha mãe era origem de Parintins e ela sabia até cantar as músicas antigas do boi galante. Desde quando ele surgiu, a gente ensaiava ali na quadra e de lá foi a gente foi ensinando músico e foram aprendendo, né? A tocar violão, cavaquinho, percussão, tudo a gente ensinou bastante, que quando eles cresceram eles iam pro boi adulto. Aí como houve a pandemia aí, a gente estava com esses 2 anos aí parado aí ficou sem a gente sair no festival, né? E aí esse ano voltou o festival e a gente voltou a participar também. As mães já ajudam assim, né? Meu filho vai brincar e em termos dos instrumentos ali, quando a gente ensaiava ali na quadra, eu não precisava, era um monte de curumim aqui atrás de tambor e, entendeu? Até faltava instrumento, então os interesses eram deles. Aí as mães ajudavam, é assim. Então, financeiramente era difícil, a gente tem que correr atrás. E, por exemplo, a mãe arranjou uma criança para brincar, aí tá aquele negócio, ela quer uma camisa. Entendeu? Ela, pô, eu vou querer uma camisa da organização. Então é assim, a gente tem que correr atrás. E aí fica difícil o apoio por causa disso, que ninguém tem um dinheiro para distribuir uma camisa para cada mãe, para cada pai. Então é essa mais dificuldade que a gente tem do Boi Bumbá Mina de Ouro. Daí surgiu, eu fui aprendendo a tocar todos os instrumentos. Hoje, graças a Deus, eu sou percussionista, toco quase todos os instrumentos. Eu sou o JC Calixto, nascido e criado em Taquatiara, no bairro da Colônia. Me envolvi com boi, com batuque, desde criança, fui criado no meio dessa cultura e me desenvolvi aí em cima dessa cultura, né? Então, a família toda, meu irmão mais velho, que é o Candinho, o Mário, as crianças, todos foram aprendiz dessa cultura dentro da Umbanda, dentro do Candomblé, dentro que a gente treina muito o tambor, ensaia muito. Então a gente vai, nós pegamos esses ritmos. E para quando surgiu o boi, que simpatizamos pelo boi, vamos botar o boi, vamos brincar de boi na rua,
na época, e a gente já tinha o ritmo do candomblé e partiu pro boi. Pro boi, pro samba. Então nós se agregamos no boi. O Mário, meu irmão, com o Candinho, foram os primeiros a brincar de boi, né? Que eu já gostava muito do samba, do pagode, do carnaval. Sempre me envolvi com isso. E depois que eu vim de Manaus, que eu passei 25 anos em Manaus estudando, trabalhando, eu vim para cá e me envolvi com boi também, por causa do meu irmão que tinha fundado o Boi Mina de Ouro Mirim. E aí deu tudo certo e até hoje estamos no boi. Me inspirei no meu irmão mais velho, no Candinho, que ele sempre compôs as toadas de boi, muitas toadas de taquatiara, é dele, né, do Mário, minha. Foi aí que eu comecei me entrosar, me envolver com boi, foi quando eu vi eles escrevendo, né, compondo as músicas. Eu sempre falo nos nossos ensaios, para as crianças que estão brincando assim, olha, meus amores, essa cultura é a única coisa que ninguém não pode perder, essa tradição da nossa cidade de Taquatiara. É brincar de boi, é bater tambor, é cantar, é aprender a tocar, é aprender a compor, escrever. Hoje nós temos brincante do Boi Mina de Ouro, que é cantora lá em Portugal. Então isso aí é uma glória para nós. É muito bonito isso aí para a história do boi, para a história de Taquatiara, para a história da família Calixto, para a história do bairro da Colônia. Isso aí é fantástico para nós. Então é isso que nós incentivamos as nossas crianças. Em vez de ir para a rua, para a marginalização, está aprendendo a cultura, aprendendo escrever, aprendendo cantar, aprendendo tocar, aprendendo fazer o instrumento, aprendendo fazer as fantasias, né? Então isso é muito bonito para nós, é muito gostoso. Meu nome é Cândido Azevedo Calixto da Silva, popularidade é Candinho Calixto, conhecidamente Candinho Calixto. Fui brincante do Caprichoso Mirim na casa do finado Edson Bocais. A história do Caprichoso é muito comprida. Caprichoso é garantido de Parintins. É muito comprida. Porque a minha mãe, ela era parintinense. Já faleceu, já. Então, na época que ela brincava boi, lá em Parintins, era Galante o nome do boi. Não era Garantido. O Garantido foi fundado aqui na década de 30, mais ou menos, no bairro do Jauri, pelo Paulino Azedo, pai do Nelson Azedo. De lá, o mestre Lindolfo foi para servir o exército. Ele fez uma promessa com São João Batista, ele adoeceu, que se ele ficasse bom, ele fez com São João Batista, ele colocaria o nome do boi Garantido. E já tinha aqui, veio do Jauari para o bairro da Colônia. Então surgiu. O Caprichoso foi fundado na Praça 14, em Manaus. Ele fundou, fugiu para cá, o dono do boi, porque naquela época, quando se mexia com uma moça, o cara dava o jeito dele, né? Naquele tempo existia moça. Dava o jeito dele que a polícia vinha atrás para casar. Não era obrigado a viver, mas casava. Então, é assim. Eu comecei a brincar boi com 11 anos de idade, era tripa do Caprichoso, na casa do finado Edson Bocas. O compadre Sérgio Miquilha, meu compadre, era brincante do Mina de Ouro, adulto. Então, finado Fernando tinha uma voz muito alta. Ele cantava aqui na cidade, naquele tempo não tinha boca de ferro. Ele cantava aqui na cidade, os tambor batido na vão da mão, esquentado no fogo. A gente escutava no Lago do Sargento, lá naquele lago, dando oraria a voz do homem, porque era de mais alta. Inclusivamente, eu tenho até uma toada que eu fiz sobre esse, do boi adulto para o boi menor. Finado Fernando, ele tinha uma voz maravilhosa, muito boa a voz dele. Timo forte do meu tambor, essa alegria que contagia nas cores tão lindas do meu boi bumbá.
É pura emoção, cultura e tradição. A festa vai começar. Chegou, chegou meu boi. Veio para brincar nesta cidade tão linda. Ele voltou para ficar, fazendo inveja ao contrário. Meu boi de fama e muita tradição. Desde minha infância tenho gravado em minha memória. Mina de ouro tem uma história de um grande cantador. É em versos, prosa e poesia. Quando Fernando cantava, de muito longe se ouvia, seu eco ecoava no ar. Na pedra pintada, mina de ouro tem brilho, é famoso. Nosso negão maravilha chegou na cidade de novo. Oh, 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 oh. Chegou na cidade de novo.